mesa guarda qual? Vá. Faz a mesa guarda qual? Não se movimenta aqui, ó. Gino pra cá, com peso, tá? Então, domina. Esse braço, grita, ó. Tá? O atleta sai dentro do campo. E domina essa pantalona. Espíndole, quando ele retorna com peso, ó. Ó. Rápido. Ok? Tô pá, mas aguarda, andando com o pé. Domina o braço, domina a pantalona. Tá, espina, faço uma espina, quando ele retorna, tá todo em cima de mim. Agora bota o Luí pá, ó. Bussum. Ok? Tá igual? É, já vim jogando com o Luí, espina, botei no corpo lontano. Tá, espina, quando ele vem com peso, ó. Corta o em cima da minha, do meu ginoide. Faço esse movimento do carro. Passa a sua tibia. Aham. Faz aquela mesa guarda. Sempre dois pontos, ok? Vai.